Vamos lá, tô aqui com a Tucson 2011 e alguém sabe o defeito aí? Olha esse defeito aqui, quando distorce o volante para a esquerda e quando passa no quebra-mola também sente um pouco o barulho. Para a direita não faz muito pouco. Agora para a esquerda se alguém souber aí, comenta aí pra mim aí. Alguns falam pivô, bieleta, mas não tem nada a ver com, até agora que eu vi, com mecânico, com direção, hidráulica. Se souberem, comentem aí, por favor.